Fala galera, beleza? Mais uma vez aí com a invés com vocês para trazer uma análise de Bitcoin. Como vocês estão? Beleza, e ah, sim, então hoje dia 6 de 1 de 2021, estamos começando aqui às 11h31. Mais uma análise de Bitcoin e Ethereum, né? Aqui no nosso almoço cripto, junto com vocês, meus amigos. E agradeço demais agora que somos 6.775 inscritos aqui do canal. Agradeço demais a presença de todos vocês que já estão também aqui conosco na nossa live. Aqui no, no início, na pegada. Ativaram as notificações e receberam essa, essa instrução assim que a gente vai lançar as nossas lives. Fique atento aqui no canal. Eu agradeço demais a presença de todos vocês e aqui... Que a gente faz a maior interação possível com vocês, né, galera? Agradecer a todo mundo que vem chegando aí no canal, vem se fortalecendo. A gente vem aqui criando a nossa comunidade que, por sinal, é a maior comunidade de DeFi do Brasil e da língua portuguesa também. Então, agradeço a todas as pessoas que nos, nos assistem aqui, sempre tentando fazer. A, a nossa conversa aqui muito interativa e também muito interessante para você que está aqui participando, né? Então a ideia é que seja uma troca aqui esse ambiente, né? E que a gente consiga realmente fazer esse tipo de, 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 de troca né? mesmo de, de, de sensações né? de, de, de experiência né de, de aprendizado né porque eu também aprendo muito com vocês né vocês me ensinam demais e eu agradeço todo esse ensinamento e sou humilde o suficiente para dizer isso aqui na né? presença de todos vocês meus amigos que estão aqui já é posicionados dentro desse mercado e para quem está chegando aqui agora né, também. Né? Então, sejam muito bem-vindos aí ao nosso almoço cripto especial de número 30, onde o Bitcoin tá batendo aí a tampa né, histórica. E DeFi também. DeFi tá batendo aí os 20 bilhões de dólares. Nós vamos comentar sobre isso, nós vamos comentar sobre é, airdrops que podem acontecer aí para o ano de 2021 para você ficar atento. Né? A gente vai comentar sobre é, também algumas notícias interessantes que aqui eu separei para vocês hoje. Mais algumas empresas começando a, a investir em Bitcoin ou pedir solicitações para investimento em Bitcoin né mas primeiro antes de tudo meus amigos eu queria perguntar para vocês se o sonho áudio está ok estamos transmitindo em 4K aqui no YouTube e agradeço demais aqui tentamos fazer com a melhor qualidade possível nesse ambiente de criptomoedas aqui com qualidade e, e transmissão de verdade também aqui para vocês né então é tudo aqui que eu comento nesse canal são as minhas opiniões o que eu acho né o que eu penso do mercado Agradeço ao feedback de todos vocês aí no chat. E vão deixando também é, da onde é que vocês estão falando, né? Vão deixando também, pessoal, da onde é que vocês estão falando. Né? É muito importante que vocês deixem aí a sua posição, de onde é que você está falando, tá ligado? É tipo, qual o estado que você está falando, qual o, o país que você está falando. A gente tem pessoas aí do mundo inteiro que nos assiste Então eu agradeço demais a todo mundo que dedica o seu tempo ao mundo cripto diariamente aqui para poder atender e estudar um pouco mais. Mais dentro desse mercado se capacitar, né? Quem sabe até participar aí de ambientes mais seletos também, como a, a nossa turma de hackers, também que é, vem a vir, mas isso, isso também não é uma, uma coisa que você tem que fazer, uma coisa que apenas eu digo que é interessante para você que quer buscar um pouco mais de conhecimento. Mas enfim, chega de blá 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 e vamos falar com a galera aqui, diretamente aqui, agradecer a presença de todos os meus amigos que já estão aqui conosco, inclusive os membros do canal. Né? Dizer para vocês que a gente tem um pacote de membro aqui, que você pode se subscrever aí para poder ajudar ao fortalecimento aqui das notícias do canal. Né? Se você quiser se tornar membro do canal, será muito bem-vindo. Ajudar aí, mandar superchats também para poder a gente é, realizar suas dúvidas aí, tirar sua dúvida dentro do ambiente de FAI que você queira que seja tirada live aqui. Então, fique à vontade aí, tamo junto. O mundo é de quem investe. E vamos conversar com a galera aqui agora no chat. Primeiramente, vamos mandar um bom dia para todo mundo. Né, bom dia Felipe Lima, explorador do conhecimento, Marlon, Marlon Petrus, né? Tá aí já é, ele é membro do canal. Vocês estão vendo aqui que o membro do canal ele já aparece verde aqui, que tem um daizinho aqui, né? Tamo junto, like garantido, mandou um bitcoin pra galera e ainda tamo junto, brigadão, irmão, tamo, é, é, vamos que vamos, né? O Marlon também disse assim, Marlon disse, disse assim também, é se tiver um tempinho e puder dar a sua opinião sobre o bal, eu agradeço. Vamos falar. Vamos falar sobre o bal também, né? Nossos membros aqui têm direito a voz aqui dentro do canal. Tamo junto total. De James, de Cameron Blacklight, estamos junto. Beto Godinho, vamos que vamos. É, vendeu o Ethereum a 5,500. Tá no lucro aí de 100%, vai que vai, compadre. É isso aí, tá no hashtag trade, né? Não tá no hashtag mudança de patamar. Então, definiu uma estratégia, ganhou 100%, pô, parabéns. Top de vida. Agora, mudança de patamar é outro nível de, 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 de coisa, né? Que você tem que fazer. 100% ninguém muda de patamar ganhando 100%. Né? Então, é, parabéns pelo trade aí. Tamo junto. É isso aí, né? É, vamos ver aqui, Camelo, é, Luciano, bom dia, todo mundo dando bom dia aí. Obrigado aí, Smart Celulares aí dando um bom dia. Cairo também me chegando aí. Paulo Henrique, Otávio, é, Paulo Henrique, Otávio Bonou, Bonou, né? Tamo junto, metendo marcha aí, a galera da Ada, chegando, tamo junto. Um abraço a todos aí, meus amigos. Vamos que vamos, né? E é isso aí. Sou apaixonado pelo Caio é loucura, compadre. Paixão. Aí sim, agradeço, pai. Eu entendo como uma forma de carinho, né? Eu entendo como uma forma aí de, de ajuda aí, de sentimento. Tá travando, né? Peço desculpa aí. É só alguns segundos aqui, enquanto a internet dá uma falhada. Mas eu espero que ela, ela dê uma regulada. Só um segundo. A galera tá falando que tá travando aqui, eu tô vendo. Mas é a internet. É só um segundo aí que eu acho que ela vai regular. Embora, minha filha, regule. Ela tá tão bem, né, velho? É só questão de segundos aí. Enquanto ela tá aceitando aí, galera, vamos voltar já já. Tenha paciência. Paciência, por favor, que a internet tá falhando. Porque eu não resetei o modem, velho. De novo, brother. Toda vida eu tô esquecendo de resetar o modem, brother. Agora tá voltando, agora tá voltando. Agora tá voltando. Agora tá voltando. Agora tá voltando. <laughs> agora tá voltando, galera. Agora voltou, hein. Agora voltou, hein, galera. Agora voltou a estabilidade da vida real. Vamos manter assim, internetinha. A gente paga tão caro para você se manter assim. Né? Se mantenha assim, minha amiga. Ajude aqui as nossas transmissões. Né? Ou senão vai ser trocada. Né? Você não é que nem. A gente não tem amor por você, não. Se você não funcionar, a gente troca você. Tá ligado? Obrigado aí. Funcione, internetinha. Tamo junto. Agora deu uma melhorada. Né? Voltou ao patamar de estabilidade é, real. E vamos que vamos. Agradeço aí a paciência de todos também aí, meus amigos E vamos que vamos agora dar o alô aqui a galera né? O Adriano tá aí também, ó Nosso membro do canal chegando aí, tamo na área, mete marcha Tamo junto, compadre, é nóis aí Né, meu irmão, agradeço demais o contato de todos vocês aí do chat O pessoal já tá mandando aí, ó Os emojis aí, é, especiais Né, da Uniswap aqui, do, da Metamask O Valentim Júnior tá mandando aí Vamos que vamos, galera, tá top Né Bora dar like aí, tá travando aqui, isso que travando, voltou aí, galera, normal agora, né? Tamo junto. Obrigado aí, Cairo, por confirmar, meu amigo. Vamos que vamos. Obrigado aí, obrigado total aí por confirmar. Agora estamos transmitindo totalmente agora qualidade. Voltamos aqui à tona, né? Então, enfim, galera, agradeço a presença de todos vocês aqui. Vamos ver aqui como é que tá aqui a live. No momento, nós temos 133 pessoas aqui já nos assistindo nesse momento. Agradeço de coração a todos vocês. É por isso que a gente está aqui fazendo acontecer realmente, mostrando aqui dia após dia, né? O pessoal está perguntando aí qual corretora eu utilizo. Eu utilizo a Uniswap para fazer a grande parte das minhas operações. Mas quando eu vou trocar fiat, né, moeda fiduciária, por criptomoeda, dinheiro de verdade, eu, eu pego e faço pela Bitcoin Trade. Né? É uma opção minha, não siga, faça sua pesquisa e veja qual é a melhor para você. Né? é tamo junto 138 pessoas 85 likes agradeço demais aí vamos que vamos mundo é de quem veste vamos começar aqui a falar algumas notícias interessantes no final a gente volta aqui para conversar mais com você no chat aí mas vão deixando da de onde é que vocês são aí para a gente ter essa noção galera vão deixando aí né da onde é que vocês são para poder eu ter essa noção eu sempre dou uma lida nos comentários depois aí para saber realmente da onde é que vocês são que lugar e tal eu gosto muito de ver é, é, e ter essa interação aqui, saber de onde é que a nossa geografia está chegando, né? Onde é que a gente está conseguindo alcançar quais tipos de patamares aí nesse mundo. Então aqui, aqui acontece uma coisa bem interessante, por exemplo, lá no Vietnã, um banco vietnamita chamado HD Bank, que é um, um banco gigantesco lá do, do Vietnã, ele simplesmente está lançando a primeira letra de crédito, né, que é um instrumento financeiro utilizado Comumente aí dentro das finanças tradicionais, né? Só que esse daqui tem uma particularidade: ele vai ser o primeiro que vai ser lançado dentro de uma blockchain. Né? então é bem interessante que a gente veja isso daqui o desenvolvimento é muito legal mesmo eu gosto bastante de estar tá acompanhando esse mundo aqui porque é a primeira vez que está acontecendo isso então um instrumento tradicional do mundo fiduciário né está sendo trazido também para uma blockchain né, para ser negociada aí uma letra de crédito não né, um ELC, né bastante comumente utilizado aí nos mercados tradicionais né uma das coisas que acontece é que o Bitcoin né com esses últimos dias aí ele tem superado todos e qualquer tipo de tampa, meus amigos. Isso daqui é incrível por si só, né? O Bitcoin, ele simplesmente tem feito coisas que são muito, é, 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 assim, a gente tem visto o, o, o Bitcoin subir de patamar muito rapidamente. Né? E, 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 e assim, muito por conta de uma escassez. Ó, o pessoal já tá deixando aí, ó, Porto União, Cascavel, Paraná, Maricá, né? Espírito Santo, né? A galera tá deixando aí, ó lá, Mestre Manaus, Limeira em São Paulo também. É, é Manaus, Amazonas, aí sim, estamos junto com o de Campinas, Goianas, Goiânia, Goiás, né? Metendo marcha aí de Brasília, Rodol, Espírito Santo. Né? Obrigado aí, galera. Todo junto aí, tamo junto, total, obrigado a todos. Né? Vamos que vamos! É, a, nossa, a nossa audiência está chegando aí em todos os lugares do Brasil e quem sabe até de fora do planeta também. Né? Do, planeta não, né? do planeta, não? Do planeta? Não. <laughs> do planeta, não? Né? É da, da, da estratosfera, né? vamos dizer assim. Dentro da atmosfera terrestre, ali, a gente está circulando através da internet. Então agradeço demais e vamos que vamos! Né? A galera de Fortaleza chegou aí também. Abraço, meu amigo. Tamo junto. Né? E o Bitcoin, galera, é o seguinte, ele está metendo marcha, agora virou um dos 10 ativos mais caros, né? os 10 ativos mais valorados. Do planeta Terra, né? O Bitcoin aqui, quando ele superou aqui a marca dos 638 bilhões de dólares, galera, e hoje a gente vai com 646 bilhões de dólares, né? A gente chegou a superar, né? A, a algumas, é, algumas empresas, né? Como mercado, né? Como é, ativos, né? De financeiros. E aí, agora estamos a, a na casa dos 10 ativos, da, das 10 empresas maiores aí dentro do mercado, né? Então isso é incrível a gente tá vendo aqui, né? Estamos vendo aí, o Bitcoin tá em nono lugar já, com 640 bilhões aí, quase superando o Alibaba já, que tem 650 bi, né? Quem sabe as próximas aí a serem superadas serão a Tesla, né? O Facebook também, tá na média, na faixa, né? E aí é chegar no mercado trilionário, né? Que é isso que a gente almeja, né? O Bitcoin, ele, ele, ele quer chegar, é aqui nesse mercado aqui, galera. Ele quer chegar aqui, ó. O Bitcoin, ele quer chegar aqui nesses trilhão, ó. Quer... E, e, e logicamente né? A gente está falando de moeda e comparação com empresa. Então não tem uma correlação direta, né, velho? É logicamente uma moeda, ela tem o um potencial para ser muito maior do que uma empresa, tá ligado? Né? Se tiver uma adoção internacional, mundial, global, né? A gente vai ter realmente uma, uma situação é, que, que, que é imprescindível, vocês, vocês entendam, tá ligado? É, é tipo assim, o Bitcoin ele tem potencial para ser muito mais do que tudo isso daqui que tem aqui junto, né? E a gente tem que acompanhar e ver como é que vai ser esse tipo de desenvolvimento, né? Então acho bem interessante a gente estar de olho também entender que esses tipos de coisas são interessantes da gente pelo menos comentar assim para poder no, no intuito de de, de de dar uma uma marca histórica, né? Não é uma coisa oh meu Deus não sei o quê. não é uma marca histórica, né? Que o Bitcoin está conseguindo alcançar novos patamares e cada vez fica mais robusto, mais antifrágil, mais descentralizado, pessoas entendem ao redor do planeta Terra e a gente tem né? esse movimento sendo criado, né? E aqui a gente tem, por exemplo, o Ethereum, né? O Ethereum, meus amigos, entrando na lista dos 100 maiores ativos, né? Os 100 maiores ativos do mundo, meus amigos, entramos para a lista dos 100 maiores ativos do planeta Terra, né? né? Então é assim: é interessante que vocês entendam. Entrou para 100, é como se tu tivesse entrado ali no top 100 ali do, do CoinMarketCap, entendeu? Só que tu tá entrando ali no top 100 das, das, dos ativos mundial, tá ligado aí, entendeu? O ETER está começando agora e a gente vai estar tá aqui documentando isso aqui. Se tudo der certo, né? a gente vai estar tá documentando isso daqui até se tornarmos entre os 10 maiores ativos do mundo inteiro, meus amigos, né? e entre os 5 maiores ativos do mundo inteiro. Deixa aí no chat se você acredita que esse tipo de coisa pode acontecer, se a simetria do etéreo é relevante o suficiente, ela pode acontecer isso dentro do etéreo, se você acredita que isso pode acontecer ou não. Se esse, se o etéreo ele vai, ele pode chegar a participar das dez maiores, dos 10 maiores ativos do mundo, né? Se você acha que isso pode acontecer ou não, né? Então, eu queria a opinião de todos vocês aí, porque é realmente bem importante que a gente entenda, né? A blockchain do Ethereum hoje vai com questão de 130 bilhões de dólares aí, né? Como valor, né? Então, é bem interessante a gente tem que entender, né? Que isso é só o começo, 130 bilhões no mundo institucional, é um, um passeio no parque, vamos dizer assim, né? É um verdadeiro passeio no parque, né? Então... É uma coisa pequena, uma coisa pouca, né? Uma coisa que vocês têm que entender aí a movimentação, né? E estamos juntos, estamos juntos total. Uma das coisas que eu queria comentar com vocês aqui é que a gente tem aqui, né? O DeFi Pulse, galera, metendo marcha. Eu falei para vocês, galera, ontem tava 18 bilhões, hoje está 20.5 bilhões de dólares, né? MakerDAO, que a gente representa aqui no Brasil, primeiro lugar. 4,12 bilhões de dólares aí, um crescimento no último dia de 8,15 por cento, né? Então a gente vai comentar sobre algumas outras coisas aí, mas daqui a pouquinho vai ter no final aqui desse vídeo também algumas é, airdrops que é a comunidade aqui das criptomoedas que eu quero que se beneficie aí se você souber fazer e entender os riscos, né? Logicamente tem uma área lá dentro do nosso grupo fechado que a gente sempre tá buscando entender e participar desses ambientes mas é você também vai ter o direito de fazer por sua conta, né? Então é interessante que você tenha acesso à informação, né? Nesse sentido, né? Então, airdrops de moedas, de tokens que não saíram ainda no mercado, que podem ser ganhos com a utilização desses protocolos e aqui nós vamos comentar de alguns, né? Que caso você venha a utilizar, você pode ser remunerado. Não quer dizer que você vai, né? E, e quer dizer e não quer dizer que você vai ganhar, né? Mas o, o, é, existe a possibilidade, caso você entenda o funcionamento desses mecanismos aqui, né? Então, assim, DeFi, 20 bilhões, eu venho falando para vocês, a gente acabou de entrar em mais uma pernada daquelas exponenciais, né? Daquelas que a gente começou aqui, ó, quando a gente começou aqui, a gente teve essa pernada exponencial aqui, ó. olha, olha aqui, ó. E aí, essa pernada ela mudou o patamar de DeFi porque tirou aqui da casa dos milhões de dólares e entrou para casa dos, das dezenas de bilhão, né? Entrou aqui a casa de dezena de bilhão, né? Então, é, entrou para casa dos 10 bi dólar aqui com esse pampanate aqui que a gente teve, né, nesses poucos meses, né? Quem pegou de aí de junho, né, de maio aqui, de de, de 31 de maio aqui, né? Até Vamos dizer assim, até aqui setembro o cara multiplicou o capital muitas vezes, 10 vezes, entendeu? Aqui é 10x, esse tipo de crescimento aqui é 10x, né? E aí, aqui a gente está vendo aqui um novo tipo de crescimento. E ele começou a pernada. E esse tipo de crescimento eu venho falando com vocês, galera. Aqui, ó, a gente está em 14 bi, Aqui a gente tá em 14. Bi. Se a gente for pegar a mínima dessa consolidação aqui, que foi aqui nesse dia, ó, tava em 7 bi. 7 bi para 21 bi já são 3x, né? Se você comprou aqui no 7 bi, você já tá com 3x do seu capital em DeFi, né? Em poucos meses, né? Isso aqui a gente tá falando aqui, ó, dia de, de 5 de setembro de 2020, né? Até hoje, Porque você teve paciência de estar exposto. A esse ambiente revolucionário e também estudou para fazer tal, né? Porque não adianta você fazer esse tipo de ambiente, esse tipo de coisa sem você estar preparado para isso. Você vai perder dinheiro se você começar a inventar um bocado de coisa, procurar moedinha no trilho do trem, Tradezinho... moedinha, não sei o que, não focar no longo prazo, você vai mamar trolha. Porque a volatilidade de FI é muito maior do que a volatilidade de outros, é, de outras alas do mercado, vamos dizer assim, né? E aí o que acontece é o seguinte, né? É, existe uma oportunidade aqui e quem tá pegando esse movimento aqui tá mais do que de parabéns. Parabéns a vocês, meus amigos que estão aqui é, desenvolvendo e pegando esse tipo de movimento. Se você é uma pessoa mais, é, vamos dizer assim, conservadora, que não gosta de ir a mercado e escolher todos os seus ativos, a gente já comentou aqui da possibilidade de você se expor também ao DeFi Pulse Index, né? Que logicamente é um, é um, é um index que é, a, é que, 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 que aglomera alguns tokens DeFi e tem alguns pesos dentro desse, desse ambiente. Né? Então aqui através desse desse índice desse aqui que a gente já comentou no canal você pode comprar uma exposição a diversos ativos dentro do mundo de Fi. por exemplo Synthetic Zave, é, Uniswap Maker, Wire, Compound, Loopring, Rand, Kyber, Balancer, todos nessas devidas proporções aqui que você vê da porcentagem, né? e aqui você pode fazer, por exemplo, a sua exposição a esse tipo de ambiente sem diretamente estar indo comprar os ativos nas corretoras centralizadas, por exemplo, como a Uniswap. Você compra o DPI aqui e está exposto a todos esses ativos, né? Logicamente, existem riscos de contratos, existem riscos de, os mesmos riscos inerentes ao estar exposto a um ambiente completamente é, experimental, igual de fai, né? Então nunca coloquem o seu dinheiro inteiro dentro de um ambiente experimental, né, galera? Então é interessante que vocês entendam aqui. Por exemplo, aqui no próprio tempo inteiro aqui que existe do index né? A gente tá vendo aqui que ele foi lançado aqui a mais ou menos 117 dólares, chegou a 136 caiu para 58 dólares, então veja a volatilidade, é menos 50%. E agora, né, ele já subiu, né? Isso tudo chegando a 159 dólares agora 160 dólares por unidade, né? Então é bem interessante que você entenda aí. E aqui tem todas as as, as funcionalidades. Eu vou deixar esse site aqui para vocês no no, no chat aí, mas não é recomendação de investimento, pessoal. Não é recomendação de investimento, é para mais para vocês fazerem as pesquisas de vocês, né? Aqui, por exemplo, a gente tem a Nasdaq Traded Company to buy é 100. Né? Aliás, tô falando em inglês, né? A, a Nasdaq aqui vai comprar vai uma empresa ou em companhia, uma empresa lá listada na, na bolsa da Nasdaq que é essa Green Pro aqui. Né, ela vai comprar 100 milhões de dólares em Bitcoin. Vocês estão vendo o que é está que acontecendo? É, várias empresas agora, e começou a partir da MicroStrategy, da Square, do PayPal. Essas empresas entraram, é, a, outras empresas entenderam: pô, eu tenho que fazer isso também. Eu tenho que me expor a isso. Se todo mundo vai se proteger enquanto a é isso, por que, é que eu não vou fazer isso também? E até empresas menores como a própria, a própria Green Pro aqui, elas querem comprar Bitcoin nesse preço que está atualmente. Entendeu? 35 mil dólares, do... eles querem comprar agora. Eles querem comprar 100 milhões de dólares. Está fazendo um plano aí para comprar 100 milhões de dólares. Entendeu? Então, galera, é o seguinte: eles viram um exemplo do que aconteceu, por exemplo, com a MicroStrategy. A MicroStrategy comprou um bilhão de dólares, porque é uma empresa maior, né, logicamente, né, e aí acabou que já tem 2 bilhões de dólares na sua posição. Quer dizer, ele multiplicou em 100% já o seu capital. Né, e as ações da empresa, né? Da MicroStrategy saíram de 100 dólares e, e agora custam 425 dólares por unidade. Né? Então, é um crescimento exponencial também para o market cap da própria empresa e outras empresas do mercado tradicional, das bolsas de valores tradicionais, como a própria Nasdaq, vão começar a reconhecer esse tipo de ambiente. Né? E o caso da Green, Green Pro aqui é que eles não querem comprar somente Bitcoin, eles querem comprar Ethereum também. Se liga aí, doidão, eles não querem comprar nada, eles querem comprar Ethereum. <laughs> Fazendo piada aí, galera. Galera da ADA aí, fica de boa, fica de boa, <laughs> fica de boa aí, galera da ADA. Sem dislike, tamo junto, deu um pamponatezinho aí, aproveita, vai que vai, né? Mas tamo junto, é isso aí, né? Aqui é o que acontece: é o seguinte, né? A gente tem aqui mais um fundo querendo comprar 100 milhões e ele vai comprar Bitcoin e vai comprar Ethereum também. Então, tamo junto, total. Um abraço aí para todos os participantes da nave aí, a, a Natsuki Mamura também chegando junto aí, meu irmão, estamos juntos total aí, um abraço, Rui F. Leão, Tatiane Reis, Sonic Júnior, Luciano D., If Maximalista, exatamente isso meu amigo, não sou porque a minha posição maior é em Bitcoin, então como é que pode ser, né? me diga aí, né? Fraternidade Cripto, um abraço meu amigo. Tem um brother aqui que eu não vou falar o nome dele porque ele tá dando uma coisa que é, é especial para a ma maioria das pessoas. né? É, Rafael Sena, jogos incríveis, gramados, tamo junto joga jogando aí Guacho Minas Gerais, estamos junto total aí, meu irmão. Alex Leite, Ricardo Socosi, Caliunga ou, Arura, ou Arruara, tamo junto aí, meu amigo. É, Erasmo Silva, Pompe, meu amigo. Tamo junto, fora do planeta. <laughs> é exatamente essa. É fora do planeta Terra, compadre. Estamos navegando na internet. Vamos que vamos na nave aqui espacial, meus amigos. Vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que vamos. Salve, salve, se inscrevam no canal aí, galera, se você não for inscrito, se deixa o seu like. Deixa o seu like aí, vamos ver como é que tá aqui a situação da live. Vê como é que tá aqui a situação da live aqui. 206 pessoas assistindo aqui agora 134 likes agradeço demais temos margem ainda para crescer e para poder ajudar esse crescimento dessa Live ainda puf, estourar qualquer tipo de tampa então agradeço demais aí a presença de todos vocês aí meus amigos mas fortaleça um like aí para poder a gente chegar em outro nível de patamar né então vamos que vamos vamos que vamos total vamos que vamos total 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 pessoal aí falando em até 50k Vamos ver, né? Vamos ver total. E aqui, galera, essa daqui eu até já falei no canal, mas eu acho que foi uma notícia que foi muito, muito forte para o mercado cripto, principalmente para o Ethereum, principalmente para a DeFi. E a gente não pode deixar de ressaltar esse tipo de coisa que acontece, entendeu? Porque realmente é muito interessante. É muito interessante que vocês entendam. Que a partir de uma regulamentação como foi dada pela OCC, né, é um, um órgão regulamentador lá dos Estados Unidos, né, referente a, a dinheiro, né, referente a moedas aí e a regulamentação bancária, né, eles liberaram a USDC e liberaram a né, Stablecoin para ser utilizada como um, compensação de bancos também. Só que para o cara mover o sdc pessoal o cara tem que ter ethereum galera o cara tem que ter ethereum para mover essa o sdc para mover o dai para mover né a stablecoin você tem que ter o ethereum tu acha que ele vai fazer é é, é sério, tu acha que ele vai rodar um nó tu acha sério mesmo tu acha que vai ter algum banco que vai rodar um nó da binance Vai rodar um nó de para poder fechar compensação em BUSD? Mano, pelo amor de Deus, galera, vamos entender do que é que vocês estão participando. Tá entendendo? Você acha que vai ter um, um banco que vai rodar um nó né da Tron para rodar algum stablecoin da Tron? Me diga aí, deixa no chat se você acha isso né. Se você acha isso, aí sim, um abraço pro meu amigo Augusto Bac chegou aí no chat mandando junto, ele que é membro aqui do canal também. Agradeço demais, meu amigo, vamos que vamos, um abraço. Almoçando e assistindo o caião da massa. Vamos que vamos, compadre. Aí sim. É nós, compadre. E aí simplesmente é o seguinte. Qual é a blockchain que eles vão fazer isso, velho? Me diga aí qual é o nó da blockchain que eles vão rodar lá para fazer isso. É a blockchain do Ethereum, meus amigos. Eles vão rodar a blockchain do Ethereum para poder rodar esse nó aqui e movimentar essas USDCs, entendeu? Movimentar o Dai que vem a ser se tudo der certo na vida, na história toda do planeta Terra, né? Tomara, né? Que seja implementado o Dai. Não vejo no curto prazo ainda pelos bancos ainda, porque lá o USDC é completamente regulamentada pela SEC, né? Pela SEC, né? Agência reguladora lá americana. Então é, é bem interessante que vocês entendam esse processo aqui. Essa daqui foi uma notícia mais bullish dos últimos tempos para a DeFi também, né? Porque é imagina um banco desse poder pegar essas USDCs dele aqui e depositar, por exemplo, né? Pegar essas USDC dele e depositar, por exemplo, num compound para começar a gerar um empréstimozinho. Pegar essas USDC e depositar num y né? No YFI, né? Depositar lá no contrato YFI e começar a gerar um Yield, né? Começar a gerar um Yieldzinho em cima do dólar, tá entendendo? Começar a pegar um DAIzinho lá, um banco pegando um DAI. Imagina um banco pegando um DAI e botando no Curve. Ou então pegando um DAI e colocando no próprio Balancer, como nosso amigo aí pediu no início da live. Né? então galera são oportunidades e validações que o mercado vai ganhando com o passar do tempo né que são que são incríveis né não, e o SDC é, não é pra, é, não é investimento você vai estar tá investindo no dólar né o SDC é dólar entendeu não tem rentabilidade né você vai estar tá exposto ao dólar se o dólar cair você cai também se o dólar subir você sobe também é assim que vai, né? Alguns estão aí comprando DAI, fazendo caixa, e aí a gente reconstrói de novo. Exatamente, cada um vai com a sua, sua tese aí de investimentos, né? Então, galera, essa notícia aqui tá bem alimentada no canal. Eu espero que vocês realmente gostem bastante, porque isso daqui é uma das notícias mais bullish que tem no mercado. Saiu hoje, dia 6, né? Notícia de hoje, galera. Né, do Crypto Slate aqui, obrigado para todo mundo que trabalha no Crypto Slate trazendo essa notícia aí e aqui galera é o início de um movimento né, das alt né, que a gente vai ter aí agora nesses meses alguma coisa do tipo, pode ser semana, pode ser mês, pode ser dias, 15 dias, 10 dias, ninguém sabe um mês, dois meses, três meses, cinco meses, ninguém sabe o tanto de tempo que vai durar, mas a realidade é que enquanto o Bitcoin se mantém nesses patamares aí, que ele tá né, estabilizando e ganhando suporte nessas regiões mais altas e assim nunca testadas anteriormente, né, a gente vai vendo que as altcoins têm margem suficiente para crescer, como se fosse o número de likes aqui do canal, a gente tem margem para crescer eternamente. Né? porque o número de pessoas entrando dentro desse mundo cripto é sempre maior do que o que a gente consegue absorver. então nesse sentido, né? as altcoins elas estão começando a explodir o seu movimento. altcoins por exemplo como a synthetics que vocês sabem que aqui no canal eu gosto bastante, a própria a própria Uniswap também tiveram ralis aí nos últimos dias de 90, 70, 100, mais de 100% às vezes, né então, algumas outras também aqui citadas, né? Eles falam também, né? Hoje teve a própria Cardano também aqui, ó. Ada Cardano, para ser justo com a galera. Rodrigo Cristianos, meu amigo. Brigadão aí, mandou mais um Agradeço aí, brother. Vamos que vamos. O mundo é de quem investe. Brigadão aí, compadre. Ele que é Ilde hacker, já tá lá metendo marcha. E agora ajudando aí. Mais uma doaçãozinha aí pro canal. Tamo junto total. Vou tomar um café e vou pensar em você, meu amigo. Um abraço. Né? E aí, Ada oh, Exolson Chute em raia. Ou seja, Cardano também está metendo marcha. Né? Cardano também está metendo marcha. Parabéns a todas as pessoas que têm Cardano aí, pegaram também, meteram marcha. Né? E ganharam 17% aí, ganharam hoje também, mais uma porcentagem boa. Então é, é interessante também você ter essa diversificação no mercado. Eu, particularmente, sigo fora de Cardano aguardando contratos inteligentes, viáveis. Com utilização, demanda e bastante pessoas desenvolvendo contratos lá dentro, aí eu vejo demanda por Arda Cardano. No momento, eu vejo demanda por Ethereum. Exatamente porque a gente vem aqui ó, nesse site aqui que eu achei bem interessante, ele mostra as taxas que estão sendo pagas né, para os mineradores nos últimos períodos. E no último dia, né? A gente tem aqui 12 milhões de dólares pagos em taxas para os mineradores, né? Em que meus amigos? Em que, que essa taxa foi paga? Ela foi paga em etéreo, meus amigos. <laughs> Ela foi paga em etéreo. Entendeu? A taxa foi paga em etéreo. Tá ligado? Aí a gente vem a gente vem ver aqui, ó. Bitcoin: 3 milhões, quase 4 milhões de dólares na média dos últimos sete dias a gente tem 9.7 milhões de dólares aí em, é, em cima de taxas pagas do Ethereum do que do Bitcoin né a gente tem 2.3 2.9 milhões aqui de dólares em Bitcoin pagos como taxa e 9.7 milhões pago como Ethereum como taxa então isso o que é que mostra para mim, para mim, né? Eu, uma pessoa um investidor, um cara que pensa no portfólio único exclusivamente no portfólio. O que é que o cara vê isso? Eu vejo que simplesmente o que acontece é que a demanda por Ethereum nunca esteve tão alta. A demanda por Ethereum nunca esteve tão alta. As pessoas precisam de Ethereum para fazer isso aqui acontecer. Ah, cara, mas eu não consigo pagar uma taxa do minerador, cara. Investe mais um pouco, investe mais um pouco e vai com paciência para você ir fazendo a sua posição e depois você faz uma movimentação, faz faça menos movimentações. Não, pergunta do GDA aí, chegou uma pergunta do Jedi aqui no Super Chat, tamo junto. Obrigado pelo Super Chat, mandou um aí. Caio, estou pensando em montar um portfólio com algumas NFTs. Com com como a engine mana e send? O que você acha do potencial para 2021? Cara, essa é uma pergunta muito boa. Eu acho que é, NFTs vai bombar em 2021. Eu simplesmente acho que vai bombar. Inclusive, nós vamos comentar aqui sobre alguns airdrops de pro projetos de NFTs que possivelmente venham a acontecer né? e que vocês vão ficar ligados também. É, então é bem interessante aí que vocês entendam, né? Mas assim, é, no caso das moedas específicas que você citou aí, Jeddah, eu não sei dizer literalmente é, é, se elas são boas escolhas. A Mana eu, eu acho que sim, porque ela é, é do protocolo é, da Decentraland, então eu acho um dos mais interessantes sem, é, de mercados aí de metaverse, né? De mercados de, de, de redes sociais, aí virtuais, né? Vamos dizer assim, eu considero mais ou menos como isso. O Send também eu acho bem interessante, que é do projeto box. então eu acho top, top demais na realidade também. O box. mas também não tenho sigo fora, não tenho né, muita exposição a esse mercado de NFT. Vou ter que dar uma pesquisada também nesse sentido para buscar. Ending. Como você falou aí a primeira, eu já não acho que seja tão interessante porque ela perdeu o timing, né? Ela perdeu ali, é, vamos dizer, o tempo de fazer isso acontecer, né? Ficou muito tempo parada e não parou de evoluir, entendeu? Mas pode ser que seja uma boa alternativa também aí nesse bull market aí. Provavelmente a maioria das coisas vão subir, né? A gente só não sabe o quanto. Né? E, e aí a gente tem que estar de olho no mercado para poder acompanhar e, e enxergar essas oportunidades aí, dia após dia. Se as pessoas só olham no mercado quando está subindo, as pessoas estão erradas. Né? Então, é, o que acontece é voltando aqui para nossa. Obrigado pela pergunta aí, Gedá. Tamo junto e vamos que vamos. Né? É, a gente tem aqui, por exemplo, o CryptoFist, o Crypto Feast, né? Então, isso daqui me mostra uma demanda por Ethereum sinistra, galera. Olha, olha a Uniswap aí metendo marcha, com 2 milhões de dólares aí na, na, no, de, de, na, na média dos últimos 7 dias. né, Então, isso aqui é tudo que está sendo distribuído para os market makers, né? Isso aqui é taxa que está sendo distribuída para os provedores de liquidez lá que a gente ensina dentro da nossa aula de hackers. Né? A synthetics aqui também, 182 mil dólares aí na média dos últimos sete dias. Isso aqui também você também consegue ganhar. É, o, dando dando sua liquidez aí para poder é, fazer a criação de ativos sintéticos. Né? A própria Curve aí também, com questão de 54 mil dólares aí de média também, o Rain Protocol aí fazendo as permutas das pontes entre chains, o próprio Balance aí metendo marcha também com 78 mil dólares na média de, de taxas aí cobradas pelo protocolo, né? Então é, são coisas que vão crescer mais ainda pela utilização e a demanda cada vez maior com o passar do tempo, né? Então é interessante que vocês entendam aí, né? E a Cardano está aqui atrás com uma média de 548 dólares. Aí a galera vai dizer: ah, mas a Cardano é muito barata, a transação é muito barata, não sei o quê. Talvez seja porque ninguém usa, né? Ou então a usabilidade é muito pouco, não sei. Vamos ver, vamos ver como é que vai se ver. Ó. Essas outras aqui, ó. Quase nada, tá ligado? 100 dólares, 200 dólares, tá ligado, velho? A demanda é pouca, tá ligado? Mas a, é, é isso aí, velho. Eu vejo isso aqui como um medidor de demanda, tá ligado? E é aqui que tá a demanda, ó. A demanda tá aqui. E de que é isso aqui? Ethereum, meus amigos. <laughs> Mais uma vez, meus amigos, é Ethereum, né? Então, aqui é um próprio. Eu vi aqui no, no blog aqui do Anthony Sassano. Ele trouxe aqui o Cryptofiz, eu não conhecia esse site, mas eu achei bem interessante que é a análise dele também. E sigo também nesse mesmo patamar. Eu acho que o Ethereum né, é uma um verdadeiro monstro né, que está sendo criado aí. E a gente está aqui na vanguarda da disseminação do conteúdo em cima dessa, desse ambiente aí. Imagina quando o EIP 1559 vier e a gente tiver aí uma nova mecânica das taxas das transações aí. Que a gente vai ter um controle inflacionário com a utilização da rede. Vamos ter uma, uma destruição de tokens de ether. e aí, é, é, simplesmente, vai acontecer. Né? O Riba tá dizendo aí: ó, o ether é um roubo à mão armada, na hora de cobrar a taxa, vai para porra. Exatamente. É esse tipo de coisa é esse tipo de pensamento é o pensamento da pessoa que não entendeu, né? Que uma baleia que vai fazer um movimento de 10, 20, 30 mil dólares ali numa movimentação dentro de um contrato, para ele pouco importa pagar 100 dólares. Para baleia, pouco importa pagar 100 dólares. Né? Para a sardinha, não. Para a sardinha, com certeza importa. Só que o que acontece é que as baleias e a demanda está lá. Né? E o fato é esse. Agora, se você luta contra a realidade, você é aquele famoso cego. Que não quer ver né? E o pior, esse é o pior, né? Na realidade, é o pior cego, é aquele que não quer ver. tamo junto, tamo junto, total, né? Mas é isso aí. Agora vamos falar sobre os airdrops, aqui, galera, que a gente tem aqui separado, né? Algumas coisas que saiu aqui no Bankless, aqui. Uma, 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 uma verdadeira, um verdadeiro. É uma lista aqui que eles fizeram aqui sobre alguns, alguns protocolos que podem estar distribuindo um airdrop aí nos próximos meses ou dias, quem sabe até. Pode ser amanhã, pode ser daqui a cinco dias, 10 dias, um ano, cinco anos, ninguém sabe. Né? Então não existe nenhum tipo de, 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 de formalidade assim. Eu espero que vocês entendam que o risco é todo de vocês se vocês resolverem participar de um ambiente como esse aqui, de, de testar e, e, e ganhar a airdrop ah, participei, mas não ganhei cai, não sei o que, tu ensinou naquele dia eu participei e não ganhei não sei o que, ou então eu fiz e não sei o que, e não ganhei ou então eu vi meus amigos tudo ganhando e não ganhei, eu achei que foi injusto o airdrop não valeu, porque tinha que ser acima de 20 dólares, eu fiz só de 19,80 ah, não sei o que Tá entendendo? Então assim, no, eu não dito as regras de nada, eu espero que vocês entendam, né? Eu não dito as regras de nada dentro desses protocolo. Eu tô aqui só para falar para vocês o que eu acho que pode chegar a acontecer aí nos próximos meses, né? E disseminar esse conteúdo aqui também para ajudar que o maior número de pessoas aqui no Brasil consiga pegar esse tipo de coisa, né? Porque é difícil. É difícil, né? É difícil pegar isso. Lá dentro da nossa turma de Yield Hackers, a gente se ajuda bastante a poder participar desses ambientes, porque a gente entende o funcionamento dos protocolos desse ambiente de FI. Né? Então, é, é um caminho para você que quer estudar um pouco e participar. Logicamente, é airdrops não são garantidos né? e não há nenhum tipo de garantia que esse tipo de coisa vai acontecer. No ano de 2020, foi incrível o que a gente conseguiu. Né? Os, os Yield Hackers e eu também a gente conseguiu é, coisas incríveis, né? Realmente por utilizar esses aplicativos financeiros aqui descentralizados. E aqui tem alguma lista deles, uma lista deles aqui que eu vou mostrar para vocês. Tá ligado? Vou mostrar para vocês aqui essa lista. É, eu achei bem interessante esse site aqui. Inclusive eu vou deixar é, no chat amizade aí para vocês desfrutarem o conhecimento, lerem né? Ah, não sei ler inglês, não, cara. Bota um tradutor, velho. Ah, tô com preguiça. Ah, beleza. Então, aí é. Ah, não, cara, o artigo é muito longo, eu não consigo ler isso tudo, não. Tenho dor de barriga. Meu irmão. Beleza, velho, <laughs> Prometeu, velho. Tá ligado? Tu que tem que decidir, velho. Não, não sou eu, não, mano. A, a vida é de quem aperta o botão, tá ligado? É de quem toma o risco e quem não toma o risco, tá ligado? Então é o seguinte. É, a vida é de quem toma a porra do risco e de quem não toma o risco. Se você não toma o risco, você não nada você não faz nada. Você fica na mesma, na mediocridade. Entendeu? Então aprenda a ser um risk taker. Né? Do inglês é como se você fosse um tomador de risco. Aprenda a viver tomando riscos. Né? Meça os seus riscos para você nunca se expor à ruína. E aí, se você seguir essas mentalidades, galera, vocês vão ter um mundo próspero aí no, no, na, na questão dos investimentos. Né? É, não há risco, não há retorno. Não há retorno, não há risco. Entendeu? Então, espero que fique claro aí para vocês. Nunca se exponham à ruína. Tomem risco. Não deixem de tomar risco. Tomem risco de novo. E tomem mais um pouco de risco e principalmente aprendam, aprendam a tomar risco. É isso que eu tenho a mensagem aqui para passar para vocês. Mas vamos lá. DYDX é um, um protocolo financeiro descentralizado, um aplicativo financeiro descentralizado, onde permite é, o trade de mercados futuros totalmente descentralizado né e ele é um protocolo bem antigo já utilizei há bastante tempo provi liquidez né Eu só não me lembro se eu fiz três porque realmente eu já não faço trade né eu não faço trade eu não fico nessa de especular a curto prazo porque para mim isso daí é buscar moeda em trilho do trem uma hora o trem passa e você perde tudo é assim né? e simplesmente é, é, o DYDX tem essa oportunidade aqui para você que é trader fazer isso de maneira descentralizada e aí é possivelmente eles vão estar tá lançando um, um airdrop e para quem participou de alguma plataforma, de algum uso fez aí um, um proveu liquidez, é, fez trades, alguma coisa do tipo você possivelmente tem acesso a ganhar né, é, tokens do protocolo quando ele for lançado por exemplo, também o outro contrato que é o próprio Open, que inclusive foi pedido pra gente comentar hoje no canal aqui, através do nosso grupo do de Hackers. Mas a gente tem um vídeo lá falando dias atrás aí sobre o Open, a V2 aí do Open. Então, é, tamo junto. O mundo é de quem investe, tá ligado? Take the fucking risk, é exatamente isso aí, mano. Valentim Júnior aí tá mandando uma real. Taking the fucking risk. É exatamente isso aí, velho. É exatamente isso. Né? então é isso aqui ó, é... Open é um aplicativo financeiro descentralizado onde você pode tradear, né? negociar opções de forma descentralizada também. então você pode comprar e vender puts e calls, né, que são instrumentos financeiros aí descentralizados, né, para não descentralizados, né? instrumentos financeiros, mas que você pode é, fazer acontecer é, comprando e vendendo esses ativos num book de oferta totalmente descentralizados inclusive a gente está de olho aí pelo, para poder ter um lançamento de um de um é, como é que diz um, de um airdrop também é desse aplicativo né? desse dep né? desse aplicativo descentralizado né o próximo também tem o Paraswap. Que é uma, como se fosse uma, uma, uma corretora, né? Uma uniswap dessas da vida, né? Que você vai lá e faz o seu swap. Então, sem dificuldades, sem dúvidas, né? É sem nenhum tipo de movimento aqui. Você vai lá e faz o seu swap. Possivelmente pode ganhar airdrops. A galera das NFTs lá. Estava perguntando sobre NFTs aqui tem por exemplo um, alguns marketplaces de NFT né onde você pode negociar essas obras de artes digitais por exemplo né por exemplo e que não tem tokens ainda e que podem ser que venham a serem é, serem utilizados serem dados tokens para os, o, o, as pessoas que utilizarem esses marketplaces né então é bem interessante aqui tem o OpenSea né que lá, você pode fazer essa compra e venda de NFTs, né? Tem também o Super Rare, né? Que é um outro é, mercado de NFTs que também não tem token e possivelmente é, venha a distribuir através de um airdrop para os seus usuários, né? Nifty Gateway, né? Que também é um outro é, mercado de NFTs aí que possivelmente também vai estar tá, é, fazendo esse tipo de movimento. Né? e aqui a gente tem a outra classe, né, que é de asset managers, né, que são os, os controles de ativos, né, os controles de ativos, né, então você conecta, por exemplo, ao Zerion, né, e você tem acesso a, a verificar vários dados da sua carteira, onde você está exposto dentro do ambiente de FI, você consegue fazer, inclusive é uma das coisas que a gente comenta dentro da nossa aula de hackers, né então é bem interessante também o Zerion, uma plataforma aí é, de, e aí você teria que fazer algum tipo de movimentação lá dentro do zero também para poder é, participar de um possível airdrop, né? Então, galera, fica a dica aí para para vocês, aqui a gente tem um, o Argent também, né? Que é uma wallet na realidade, né? E aí ele, eles colocaram na lista aqui como um possível airdrop também aí para 2021. Então fiquem ligados aí, meus amigos. O mundo é de quem investe. E tamo juntos. Vamos fazer aquele flash live aqui na Coin Gecko, né, para trazer aqui para vocês, né, a nossa realidade. Né? Mas enquanto isso, vamos vir aqui no nosso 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 almoço cripto aqui, né? Da esse, é... a gente vê aqui como é que tá a situação da nossa live. 270 pessoas assistindo aqui agora no momento. 224 likes aqui agora no momento, agradeço demais aí, agora todos vocês realmente fazem acontecer esse programa e chegamos ao episódio de número 30 do nosso Almoço Cripto aqui, transmitido live nas últimas segundas e quartas, às 11h30 da manhã, iniciamos né, esse projeto há 30 quarta-feiras atrás, 30 quartas feiras atrás Trinta é, segundas ou quartas-feiras atrás, a gente começou esse projeto aqui do Almoço Cripto e eu realmente gosto bastante de estar tá aqui interagindo com vocês e eu gosto da força que vocês trazem aqui para o envolvimento que a gente tem aqui no canal. É imprescindível que isso aumente, que a gente fique aqui cada vez mais é, fortes e juntos e conectados aqui dentro desse ambiente de FI. Que vocês se inscrevam aqui no canal, que vocês ativem as notificações e cliquem em todas para você receber os vídeos assim que eles forem lançados. Né? É importantíssimo que você entre também aqui na descrição desse vídeo e vai ter os grupos do Telegram. É por lá que você vai poder entrar em contato para você participar das nossas aulas, por exemplo, de Rio de que a gente vai ter a nona turma sendo lançada em janeiro. Né? Agora, em janeiro, agora vai ser, na realidade, dia 15 do 1. Né? A nossa a nossa nona turma vai ser dia 15 do 1 de 2021. Né? Então, eu espero contar com todos vocês lá. Já temos um, um certo número de pessoas na pré-inscrição. Né? agradeço a todos os participantes, e estamos juntos, né? dúvidas sobre o grupo Dia de Hackers, você me encontra lá dentro do grupo do Caio Invest no Telegram, me marca lá, e aí me procura, me manda uma mensagem no privado, e você vai ter acesso a fazer esse tipo de movimento, né? então estamos é, juntos total, aqui a gente vai vir aqui para o ver que o mercado hoje tem quatro Bilhões de dólares aqui, uma alta de 10% nas últimas 24 horas. A gente tem aqui, galera, o um mercado chegando a próximo de um trilhão de dólares, meus amigos. é assim, é um pulo para a gente chegar lá. Falta muito pouco, né? Falta um pouco menos aí de 46 bilhões de dólares. Então é bem interessante vocês entenderem que. A gente pode fazer isso aí levando em consideração todas as criptomoedas, né? Todo o market cap de todas as criptomoedas juntas. Então é bem importante que vocês entendam esse tipo de movimento. Né? E 173 bilhões foram movimentados nas últimas 24 horas. Um abraço aí, meu amigo Cláudio Traje Júnior. Um abraço, meu amigo. Um abraço, mete marcha aí, vamos que vamos. Daqui a pouco eu acho que vai ter lá na Escola Cripto também, pessoal. Né? Às duas e meia, aliás, duas horas da tarde, né? Vai ter lá o giro pelo mercado, lá o Rede Aberta. Tamo junto, total. Um abraço aí para meus amigos João Lalo e Cláudio. Seu Cláudio e a dona, né? A dona digníssima do seu Cláudio também. Tudo de bom. Aí ah, hoje não tem, não? Hoje é sexta? Hoje não tem? Ixi, compadre. Ixi. Os goritão estão em Sampa, né, velho? Ah, a galera viajou. Aí sim, mano. Aí sim, compadre. É isso aí, um dia eu vou viajar também, velho. Um dia eu vou viajar também. Mas vamos que vamos. Vamos que vamos, total. Vamos que vamos. Pois é, eles estão em Santo, estou vendo aqui a putaria. É, 67% da dominância é do Bitcoin, né? Chegou a patamares mais altos aí nos dias, nos dias anteriores, mas agora tá de boa. 13.6% é a dominância do Ethereum, meus amigos. Olha aí. Olha aí, olha aí que coisa mais linda, mais cheia de graça. É a dominância do etéreo que vem chegando aí, né? Tamo junto. Total, olha que coisa interessante: 65 GUI. Deu uma baixada, né, galera? Deu uma baixada no GUI. Ah, tá caro, tá caro, tá caro, tá caro. Tá caro, velho. Tá ligado? Mas tá tão caro quanto já teve dias atrás. Então é, você tem que entender que são questões de momento, esse tipo de coisa, né? É questão de momento. Às vezes você vai pegar ali, tá bem baratinho. Às vezes você vai pegar, tá extremamente caro. Então você só fica ali uns dias sem fazer a sua transação. Quando você vê que baixou a transação, você vai lá e executa a sua operação, né? Então é interessante vocês terem esse tipo de, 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 de noção. Né, de investimentos também, o Bitcoin é com 34.791 dólares aí por unidade, meus amigos. O Ethereum vem logo atrás com 1.150 dólares aí por unidade, né? Então isso é incrível, por si só, são 131 bilhões de dólares aí na blockchain do Ethereum, 646 bilhões de dólares aí para blockchain do Bitcoin, né? Incrível a movimentação das sintéticas aqui a dizer, a, a a 12,56, mas hoje o destaque também tem aqui para Chainlink, né? Começou a andar, né? E agora vai superar esse topinho histórico que ela tem aí na casa dos 19 dólares e vai diretamente para os 90, para os 45 dólares, aí fazer um teste dessa região, ao meu ver, né? Então, tamo de olho e acompanhando o mercado. Ave também, pelo amor de Deus, vem matando tudo. Balancer também vem matando tudo né? Vem matando tudo. Inclusive foi pedido para a gente comentar sobre o balance aqui por um membro do canal no começo da nossa live, e a gente vai comentar. A gente vai comentar por quê? Porque os membros do canal aqui, eles têm voz, né? Então, tamo junto aí. Agradeço a todos os membros do canal aqui. E vamos que vamos, né? Então, assim, o balance, galera, ele é um verdadeiro, uma verdadeira forma de balancear o seu portfólio ali automaticamente, né, então ele também é um AMM, né, um Automated Market Makers, né, e é um conceito que a gente trata dentro da nossa aula de Hackers, né, tanto do Balancer quanto esses conceitos aí, que são exatamente de mercados monetários automatizados, né, parece uma coisa muito complexa, uma coisa, ai meu Deus, cara, eu não sei, eu não entendo isso aqui não, pelo amor de Deus, não é assim não, galera, tenha calma, tenha calma, o é uma ferramenta incrível. Inclusive, tem um brasileiro, Fernando Martinelli, que é a frente desse protocolo, head de desenvolvimento, né? Que tá lá metendo marcha, fazendo acontecer esse tipo de coisa, né? E o balance, ele chegou a 35 dólares aqui e tá na barbada fazendo o seu o seu fundo aqui. Olha que coisa mais linda, galera. Pelo amor de... eu nunca nem tinha visto isso, galera. Eu não tinha visto, ainda bem que vocês são foda. Vocês me, vocês me chamam a atenção para uma parada, olha aqui, olha. Olha aqui essa paradinha do mal aqui, galera, que tá acontecendo. Não sei se vocês estão vendo. Eu sou muito louco, eu vejo as coisas logo muito rápido. O que acontece é o seguinte, a gente tem aqui uma queda. Faz um fundinho aqui. Aí faz um fundo maior. Aí vai. Aí faz um fundo também aqui. Isso é o que? Isso é o quê? Isso é o quê? Vê se você já sabe aí. Vê se alguém no chat aí diz o que é isso. Para mim, isso daqui é um ombro aqui de um lado. Uma cabeça aqui desse lado e um outro ombro aqui desse outro lado. Né? Um ombro, cabeça, ombro invertido, meus amigos. É o tal do okoi, né O okoi, ele é né, um ombro, cabeça, um ombro invertido. E aí, esse tipo de movimento. Ele faz quando o rompimento do pescoço, do neckline, né? Que a gente tá exatamente no pescoço, olha aqui, ó, olha o pescoço, né? Você passa uma retinha aqui, ó, né? Quando rompe esse pescoço, ele tem de bus buscar o quê? Ele tem de buscar o quê, meus amigos? Ele tem de buscar o quê, galera? Deixa aí no chat, ele tem de ele buscar o quê? Tá ligado? Ele tem a buscar a máxima, meus amigos. A máxima histórica. Então, né? A gente tem que entender que é, é, é o meu modo de analisar, viu, galera? Não estou dizendo para vocês que vai acontecer, não, pelo amor de Deus, não tirem como é, regra, nem falem que ah, sei o quê, o cara disse que ia buscar e não foi. Tem a, se você colocar dinheiro no mercado e você perder, vou, a culpa é sua. Não é porque eu falei que, ou então alguém falou, Lalo falou, o João falou, Augusto falou, Felipe falou. Ninguém falou que não, não, não existe isso. A culpa sempre é de quem aperta aqui, ó. Lebuton. Quem aperta o Lebuton é o culpado. E aí se você ganhar, né? Se você ganhar dinheiro, parabéns. Agora, se você perder, perdeu. É assim. <laughs> tá ligado? É, né? a gente perde. Mano, a galera acha que a gente só ganha dinheiro, velho. A gente só perde. Ei, mano, todo dia eu perco dinheiro, velho. Todo dia eu perco dinheiro. Às vezes é muito, viu, galera? Às vezes é uma quantidade assim que, para muita gente, assim, não é uma coisa normal, tá ligado, velho? Então, assim, você perde dinheiro, velho, todo dia. Não tem essa pessoa que não perca, não. É exatamente isso aí, ó. O Rodrigo Cristiano está dizendo aí, ó, oh, COI, ó, oh, COI. O pessoal está dizendo aí. Você perde dinheiro todo santo dia, velho. A gente perde dinheiro todo santo dia. Quem não perde dinheiro nesse mercado todo santo dia é porque não sabe entender porra nenhuma de investimento, de porra nenhuma, de nada. De negocinho de porra, de nada. O cara não sabe de nada. Essa é a realidade. Se você... Ah, não. Eu só quero ganhar dinheiro. Se você acha que você só vai ganhar dinheiro, você só vai levar é trolha, meus amigos. Tá ligado? Você vai levar uma trolha desgraçada, abraçada, né? para mamar a noite toda do seu lado. Né? Então é isso aí, galera. É isso aí. É isso aí, total. Essa daqui que eu tava falando era o balancer. Né? isso daqui que eu tava falando era o balancer. Bal. B-A-L. Então, tamo junto, tamo junto, tamo junto total, né? 279 pessoas assistindo aí, 264 likes. Vamos vir aqui para para nossa Q&A, nossa né? Nossas perguntas e respostas aí agora, diretamente do chat. Movimento final aqui da nossa live, né? Agradecer demais a presença de todos os navegantes aqui, né? Do nosso barco. E atender agora as perguntas aqui no nosso chat, né? Bal na cara, exatamente, né? Tão de dj de né? O canal dos memes do DeFi do Brasil, Metam o macho lá. Tamo junto. Aí Marcelão Paz, essa live é show. Tamo junto, meu amigo brigadão aí. Vamos que vamos. Pessoal, deixem aí a sua Altcoin preferida para 2021. Só vale uma. Deixe uma altcoin preferida para 2021. Quero escutar aí de vocês e ver aqui se alguma me chamar atenção, vou comentar, né? Se alguma me chamar atenção, irei comentar. É, comparando de desde é, compa, com, comparando de desde um bilhão delícia, Acho que é comprando, comprando, comprando. Li errado aqui. João Pedro Criptobelo, meu irmão, eu de hacker, mete marcha, compadre. Tamo junto com o Total. É isso aí. Ó o pessoal aí falando aí. Várias altcoins aí. Vamos falar nos altcoins aí. Vamos falando nos altcoins que eu vou vendo aqui. Alguma que chamar a atenção. As que a gente não comentou ainda também, né? Esse não ficou um negócio muito. Ah, Ethereum, Ethereum é o top, velho. Ethereum é o top. Ethereum é o top. Né? A link a gente comentou também. Link. A gente comentou também UniSwap. Eu achei bem interessante, pô. Vamos ver aqui a link aqui no, no gráfico aqui, né? Acompanhar aqui. A link no Max, pegar o Max dela aqui. A link com <laughs> A link. A link acabou de fazer um fundo duplo, meu irmão. Fundo mais alto que o fundo anterior, galera, aqui é o fundo mais alto do que o fundo anterior. Meu Deus, vamos para o topo. Tá indo agora buscar o quê? Letopé. Tá indo buscar letopê, linkeira. Buscar letopê. link. Vai que vai. Vamos ver a outra. Vamos ver outra. Outra. Vamos ver outra. Bam, bam, bam. One inch. One inch. One inch. Vamos olhar o one inch. opa, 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 opa. Ai, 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 papai Manda, pai Mais 21% pra testa vai, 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 vai Ai, ai, ai Ai, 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 papai Tá top Essa daqui, bota no max Ainda tá longe do topo Mas Fundinho, fundo mais alto Quem sabe Rompeu o topo, rompeu aqui Vamos ver, opa, rompeu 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 o topo, hein? Rompeu o topinho. Ai, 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 papai. <laughs> vai que vai, filhota. Voa. Voa, filhota. Vai que agora é a tua vez. Voa, filhota. É isso daí. Vamos ver mais um aí. Chat de alegria. É... Vasco Tolkien, não. Vasco não, vai. Vasco, segunda divisão. Né? Ave, ave. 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 Ave Maria. Ave Maria. Ave Maria, vamos fazer a análise de Coincana. O que é que vocês acham da análise de Galera, vai deixando aí a ao... análise Coingecana, velho. <laughs> análise Coincana é muita onda, né, velho? Mas vamos lá. A Ave no Max está no topo histórico, né? Então não tem muita dificuldade assim, né? Ela lançou aqui 50 e pouco, 116. Está excelente. Né? então é só deixar o ganhador ganhar deixa o ganhador ganhar né? o segredo é o seguinte galera. deixa o ganhador ganhar se tu não deixar o ganhador ganhar tu vai fazer a diversificação burra que é o que tu vai tirar de um canto que tu tá ganhando para tu botar em outro que tu tá perdendo tá entendendo é isso que vai acontecer né DPI a gente falou hoje a Vax avalanche no, no tosco é, GRT, interessante, vamos ver aqui. Não, mas GRT tem pouca base, não adianta. GRT. Eu não tenho GRT, mas tem pouca base, né? Lançou agora, o token é muito novo. Cuidado. Bunda na parede. Olha aí. Mas tá interessante, hein? Tá interessante, hein? Market cap 400 milha. Pesado. Mas tá interessante. 400 mil é interessante, velho. 400 milhões, ele é interessante. Por quê? Porque pra dobrar, ele tem que ir pra... 450 tem que ir pra 900, né? E aí é um bilha, né? Aí... É com vocês. Ele já foi aqui até 74 centavos, né? Agora tá 37. Desconto, 52. Né? Gedar, mandando mais 50, hein? Cincão, cincão. GEDAR mandou um acincão aí, agradeço GEDAR, obrigado meu amigo. Caio, a VeChain é muito boa, muito falada nos canais americanos, comprei ano passado, ela explodiu, e agora, o que você acha dela? Não vejo ninguém falar dela. Cara, tinha um cara aqui no nosso grupo que era o Leandro, ele comprava muito. Ele comprava muito e ele falava, cara, dá uma olhada na Vichen, dá uma olhada na VeChain. E eu ficar na putaria, não, mano, é porque não sei o que. Tem... É porque, na verdade, o cara não tem esse dinheiro todo, tá ligado? Véio? Mas a Bitcoin foi um crescimento exponencial aí, vamos ver aqui, ó. Ela tá na máxima histórica. Então é aquele negócio. Eu, particularmente, se eu fosse você, velho, eu tiraria o dinheiro que eu coloquei como investimento e depois deixaria o lucro correr louco. A doidado. Entendeu? Você deixa o lucro correr solto. Deixa o lucro correr. Por quê? Porque você está sem risco. Quando você já tirou o dinheiro do mercado, o dinheiro já é do mercado. Aí você só deixa o dinheiro correr. Entendeu? Então, parabéns se você pegou essa exponencialidade toda aqui, meu amigo. Você está de parabéns aí, viu, Jedá? Saiu aqui de 108 dólares para 800. <laughs> Nossa, o market cap explodiu demais aí. 108 milhões aqui. Aliás, 108 milhões foi para 800 milhões. 8 né? vezes de crescimento. Né? Em quanto tempo? Né? Foi do dia 3 de novembro de 2020. Até hoje. Né? 3 de novembro véio, de 2020. Os caras comprou em novembro. Hoje. Tem 8 vezes. <laughs> parabéns, velho, parabéns. Eu queria ter PEC também, mas não peguei. Fiquei de cara, Eu acho um projeto interessante, mas não tenho também ainda sigo fora 2 bilhões de dólares aí, market cap crescido já. Então é mercado já grande. Para crescer a partir de agora, para ir, tipo, para fazer 100% agora, ela tem que ir para 4 bilhões. 20%, aí, tipo, 200%, 6 bilhões. Fica mais, mais arriscado, tá ligado, aí Mas pode ser que tenha potencial ainda, velho. Eu particularmente tiraria o dinheiro do, do risco que eu coloquei. Viu, Jedá E ficaria de boa. Ficaria de boa. Deixava o dinheiro cantar lá, porque você tem que deixar os ganhadores ganharem, velho. Aí o Marlon aí agradecendo aí é, pela análise do BAL. Tamo junto. Obrigado aí, compadre. Membro do canal. Inclusive, galera, para vocês que não sabem, para você ser membro do canal, você pode vir aqui na página da live mesmo, né? E clicar aqui para ser membro. Né? Com 15 reais por mês, você ajuda aí dá suporte, né? Para você ser, se tornar um membro aqui e dar suporte aqui para a qualidade do conteúdo aqui da gente cada vez aumentar e a gente conseguir cada vez mais trazer conteúdo aqui para dentro do YouTube também. Eu agradeço demais o suporte de, de todos vocês aí que fazem isso acontecer né vamos ver aqui mais algumas altcoins aqui no chat vamos ver mais alguma altcoin que a galera pediu aqui no chat altcoin da galera no chat vamos, vamos falar da ada vamos falar da ADA. porque depois a galera fica falando né ADA, a ada é um pedido muito comum né galera falar da ADA aqui graficamente vamos ver o que, é que ela está dizendo né? hoje deu uma lapada né parabéns aí parabéns aos holders de Ada Cardano. <laughs> Abraço pro meu amigo Augusto Bax. E aqui é Ada Cardano. Ela tem 27.6% de alta aqui hoje, né? Vamos pegar no Max. Rapaz. É uma, Ela tá num, numa formação de fundo bem interessante, né? Uma formação de fundo interessante, a Ada Cardano. O João dessa trolletada tá aqui, né? Deu uma trolletada boa. Só que isso daqui faz quanto tempo? Deixa eu ver aqui. 2018, né? É, ela está muito, muito depreciada ainda. 74% do máximo, da máxima, né? Que foi 1 um, um dólar e 18 centavos. É, do, do ponto de vista de investimento, é melhor você investir aqui nessa região aqui de baixo do que aqui nessa região aqui de cima, tá ligado? Véio? É assim, nesse tipo de movimentação aqui de formação de fundo, é interessante você se expor. Parabéns a todo mundo que pegou aí, que tá pegando o movimento e quem vai pegar esse movimento até chegar no topo aqui de do um dolão aqui de novo, né? 1.20, e né? 1.18 aqui quando for o topo. Tomara que chegue lá e muita gente fique milionária, né? Porque é, ainda falta, não é, 75% para a crescer Ela tá aqui, ó, com 10 bi, galera, quase. Ela tem que ir para 20 bi, vamos dizer assim, né? 18 bi. Então, complicado, mas pode ser que aconteça. Mas esse bull market eu espero muitas moedas chegando a 100 bi. Várias moedas é, do mundo do top 10 ali vão chegar em 100 bi, tá ligado? Então, vamos ver quais são. Possivelmente, Ada e Cardano, isso faria com que tivesse um 10x aí para aproveitar em Ada, né? Caso isso acontecesse, né? Então, fica ligado aí, pessoal da Ada. O trade é bom. Eu particularmente sigo fora. Né? COTI. COTI não gosto, velho. YF, YF eu gosto, velho. YF eu gosto, vamos ver como é que tá aqui. Fazer a nossa análise com né? Análise com feita. Vamos ver aqui. 43.9% abaixo da máxima que atingiu quatro meses atrás, né? Aqui a gente tem todo o gráfico da YFI, né? Que eu gosto bastante desse tipo de protocolo aqui. A gente teve esse topo aqui triplo, sequência dump. Estamos consolidando lateralmente, né? Desde então. Vamos ver aí, vamos acompanhar esse movimento. YFI rompendo aqui a casa dos 30 mil dólares aqui, 30.500 mil e Rompeu. Vai buscar o topo. Na casa dos 43 mil dólares aí por unidade. Gosto bastante do YFI. Vem mais aqui algumas. Pergunta do G. Da. É, Polícia Federal vai investigar a Binance. Exatamente. Polícia Federal vai investigar a Binance. Ministério Público entrou com um pedido, né? Sintetics SNX. Essa daqui é a queridinha. A queridinha, né? Do Papa. A queridinha do Papa. Essa daqui tá fazendo muita alegria, viu, galera? Desde o ano passado era só alegria e o mercado aqui é que mais. Me... O que eu mais acho interessante é isso aqui, ó. Market Cap. Pequeno. Tá ligado? 1,7 B Isso aqui pode ir para 100 bi. Tá ligado? Isso aqui, ó, ela pode ir para 100 bi, o que seria, né? Um pouco menos de 100 de, de, de 100 x, né? Umas, umas 50 x aí ainda em cima disso daqui, né? Fazer uma conta de padaria vocês gostam de conta de padaria, galera ou não? Deixa no chat aí se você gosta de conta de padaria aqui no canal ou não, vezes 50. 633 dólares aí a unidade. Né? Se isso acontecesse. Né? Mas é especulação minha. Né? E eu vou rodar sintéticas. Porque eu já lucrei tanto que o dinheiro que está é só o dinheiro do lucro e ele vai bolateando lá no juro composto. Uma parada muito louca. Então deixo lá rolando. Porque não necessito da liquidez no curto prazo. Então é bem interessante aí. Na máxima, chegou a 13,40. Estamos a 5,7% do topo histórico alcançado há 21 horas atrás. <laughs> ah, meu Deus do céu. Que é isso, hein, pai? E aí, né? Se a gente colocar aqui no gráfico da SNX, a gente está, né? A gente está né, seguindo o nosso destino parabólico. A maioria das pessoas olha cá, ah, mas aqui. Como é que foi isso daqui e tal? Como é que foi aqui essa, essa movimentação aqui e tal, pô Chegou aqui às 7 meu irmão. Ela saiu aqui de, de pouco menos aqui. Cadê? Onde eu comprei aqui, aí? 52 centavos. Dia 20 de março de 2021. Aliás, 2020, perdão. 20 de março de 2020. 52 centavos. Papai tava lá metendo marcha, metendo marcha, olhando para o mercado no bear market, né? Vendo o mercado quando ninguém quer ver, aproveitando as oportunidades porque ninguém estava lá para olhá-las, né? Aqui não, aqui, aqui tá todo mundo olhando pro mercado, tá todo mundo olhando pro mercado, aqui, nesse lugar aqui, ó. tá todo mundo na tampa, tá todo mundo olhando para o mercado, mas aqui ninguém quer olhar, entendeu? O segredo tá no bear market, galera. O segredo, escuta o que eu tô falando aqui. O segredo é você nunca desperdiçar um bear market. É lá que a riqueza muda de mão. Fica a dica. Né? SNX é excelente projeto de FI. Excelente projeto de FI. Né? Kiber, KNC. KNC. Uh, tamo junto, Caião. Desde o curso, Caião. Façam aí 15 dias, né? Uh, b -b -b tamo junto. A é, sintética desde o curso do Caião. Façam aí dia 15, né? Exatamente, dia 15. Dia 15 vamos ter a nona turma de Rio de Records. Então, as inscrições né, vão estar rolando lá diretamente comigo no meu privado do Telegram. Cuidado com impostores. Eu nunca vou mandar mensagem direta para vocês, né? Pra você, é, lhe oferecendo nenhum tipo de moeda, exposição a nada, nenhum tipo de conhecimento, eu não vou chegar pra você diretamente no seu Telegram e falar nada pra você, lhe oferecer pra abrir conta em Binance, arbitragem, não sei o que, é, não vou lhe oferecer porra nenhuma diretamente. Você vai chegar comigo, eu vou falar e ainda vou responder com áudio, né? dizendo, ó, oh, aqui é o Kai e tal, você vai entender, você vai escutar a minha voz, você vai praticamente ver que sou eu, né? E aí. Você vai entender que você pode fazer o seu cadastro aí na nona turma de Yield Hackers. Que a gente vai ter agora dia 15 de janeiro. Cai qual a plataforma posso usar? XRP, XPR? Não, XPR não. Véio. XRP também não, É Litecoin. Litecoin, eu não gosto. Véio. Litecoin, pelo amor de Deus, Solana também não. Né? Cai onde você costuma comprar suas cripts como SNX? Aqui embaixo, ó, por exemplo, aqui ó. Quando você tem uma dúvida, galera. Essa é uma dúvida muito interessante, então eu vou sanar aqui. A dúvida de quem aqui, deixa eu ver aqui quem foi. Foi o é... Rodney Lima. Dúvida do Rodney Lima. Quando você não sabe aonde a moeda que você quer comprar vende, você entra aqui no CoinGecko, pesquisa a sua moeda aqui. Achou a moeda? Vamos dizer que foi sintéticos. Você faz o que? Você vem aqui, ó. Vai baixando aqui, ó. Vai baixando. E vai chegar aqui nessa patamar aqui, ó. Nesse patamar aqui. Olha aqui. Que coisa mais linda. Aqui. Mais cheia de graça. E aqui vai ter as corretoras. Que vendem e negociam esses ativos. Principalmente. Né? Então. É, você pode. É, é ver aqui as corretoras, ver o preço que está sendo cobrado, o spread, ver também. Uma das coisas que eu acho muito interessante de se analisar também é a liquidez que há na, nas corretoras de cada ativo. né? Então, é, é 2% para cima, 2% para baixo, né? Quantos porcento, quant, quanto de liquidez há para fazer o suposto preço do ativo naquele patamar atual. Então é interessante, né? Aí você consegue fazer a sua pesquisa e encontrar a corretora que você quer fazer a compra dos seus ativos. De maneira segura, né? Eu prefiro utilizar a UniSwap, já falei, né? Eu prefiro usar a UniSwap. 286 pessoas assistindo agora, 310 likes, agradeço demais meus amigos. Vamos que vamos. A UniSwap é a escapatória, viu, Rodney? Desse jeito aí, a Uniswap é a escapatória. <laughs> ah, não sei o que, aí tem a taxa, aí tu, aí tu quer escapar de tudo que é lado, velho. Se quiser escapar da, da, desse, desse cabo aí, né? Desse cabo aqui, Se quiser escapar desse cabo aqui, aí tu quer escapar da, da. Tu quer escapar desse cabo aqui, aí tu quer escapar da taxa da, da, do Ethereum. Aí tu quer escapar demais da vida, tá ligado? Véio? Tu quer escapar assim de uma forma que. Não existe é tanta escapatória que, meu irmão. Tu tá. É um burlador da vida. Tu quer ser um burlador da vida. Ah, vamos ver aí mais algumas perguntas aí, né, galera? No chat. Mais algumas perguntas aí, galera. Ah, o que você acha da moeda estela? Não acho nada. Acho tosca. Não gosto e não tem Por que você não curte a sol porque é muito incipiente ainda tá ligado é uma coisa muito pequena uma, uma, é pouco descentralizada né vamos dizer assim então não é das mais interessantes solando né eu acho você veio boa George Rodrigues, caio, você vai fazer o curso de blockchain com o Samidana? Ele aqui tem que fazer o meu, velho. Ele quiser fazer, ele vem fazer o meu. Eu vou ensinar para ele como é que se funciona aqui a parada, né? É... E, e tem alguma forma de diminuir o gas na transação, cara? Alfredo Frederico Cajaíba. Tamo, tamo junto, meu amigo. Obrigado, bom te ver aqui. O gas da transação não tem como diminuir, né? Tem como você aguardar. Né? Você tem como aguardar é, a questão de, de ficar mais barato e executar a transação na hora que ficar mais barato, aí você também fica exposto à volatilidade do, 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 dos ativos nesse meio período. Né? Então é uma conta de padaria que tem que ser feita aí se vale a pena pagar ou diminuir ou não. Né? A questão é mais é aguardar lá, né, Fred? E verificar. Diminuir assim é muito difícil. Né? essas transações aí do Ethereum realmente complicam às vezes a gente tem que deixar a bunda bem colada na parede né? cola ela na parede o máximo possível deixa que fica assim meio fica costa ela aqui costa ela na parede né? e fica de boa fica de boa total ah, deixa eu ver aqui bam, bam, bam. Hum, boa tarde, brother, não sei o quê. Como converter a moeda fiat sem pagar imposto? <laughs> ah, velho, essa daí é, você tem que perguntar pro Mr. M. Pergunta pro Mr. M, velho. Essa daí é a manobra do Mr. M, né? Tem que perguntar lá se lembra, não sei se vocês já assistiram ou se eu tô muito velho. Antigamente tinha o um Mr. M, né? que ele fazia mágicas no Fantástico ali. Né? E a gente ficar beijo assistindo e tal então pergunta lá pro Misterem que ele vai dizer né mais ou menos como é que é a situação aí é, dá para fazer farming com a SNX não é literalmente um farming mas você pode fazer o stake né você pode fazer o stake da SNX lá na nossa aula de recordes a gente fala como pode fazer isso né fala cai os impostos das corretoras estão dentro de fora do país exatamente então é utilizar outras corretoras, por exemplo, utilizar a Kraken. A Kraken é uma corretora que não é dentro do Brasil, ela nem, nem opera aqui. Então você pode fazer esse tipo de operação através de uma Kraken dessa da venda de outras corretoras que lá estão negociadas, né? que não não operam diretamente com reais dentro do Brasil. É, o que acha do futuro do Ethereum? Eu acho fantástico, eu acho brilhante, eu acho que é uma coisa que tem muito a crescer ainda e que a, a gente tem muito a fazer acontecer, né? Então, eu trabalho também no desenvolvimento da comunidade do Ethereum em português, né? É, no sentido de ajudar a desenvolver isso, esse conhecimento em cima disso. Eu não, não ganho literalmente nada do Ethereum. Eu não ganho nada para falar bem do Ethereum, nem nada. Eu acho interessante, falo o que eu gosto e é isso aqui. Caio, o que você acha da corretora CoinSuite? Eu acho interessante, já utilizei. Já troquei lá uma vez Bitcoin por Ethereum e deu certo, né? Mas uso com cautela, né? Eu acho interessante aí. Bruno Herreira Brito. Uh, deixa eu ver aqui. Mais algumas perguntas. O que acha da Avax Avalanche? Não acho nada. Zero, zero achar. Eu não tenho corretora. Qual a sua corretora? Eu não tenho corretora. Eu não sou corretor. <laughs> Tô brincando, né? Eu uso a corretora da Bitcoin Trade, né? Aqui no Brasil eu uso a Bitcoin Trade, né? Vai fazer acontecer, cai amigo de infância de Vitalik. <laughs> Meu irmão, se eu fosse amigo de infância de Vitalik, velho, tá bilionário já de tanto comprar Ethereum na época que lançou, velho. A é brincadeira não é? Né? Site para acompanhar taxa do Bitcoin e Ethereum. Você falou, cara, o que eu vi foi esse aqui, ó, fiz Eu vou botar aí no chat alegria para galera para vocês acompanharem aí o chat Alegria cripto para vocês acompanhar as taxas aí da blockchain do Ethereum e do Bitcoin de várias blockchains né é, caião metedor de marcha if mete marcha if <laughs> aí sim é, aonde eu acho o swap aonde eu acho o swap rapaz é uma pergunta escrota, não? Né? Swap. Você tem que achar, não é achar, você não vai achar o swap. Né? Você pode fazer um swap. Então, você pode utilizar a Uniswap para fazer um swap. Você pode utilizar a Oneint para fazer um swap. Você pode utilizar o Balancer para fazer um swap. Né? Você pode utilizar a Kyber para fazer um swap. Né? Pode utilizar a Sintetics para fazer um swap. Né? E você pode utilizar o DAI para fazer um swap. <laughs> é isso aí, velho. Você pode utilizar o que você quiser para fazer fazer um swap. Ah, sem spam aí, viu? Breno Santana sem spam por favor, por gentileza, sem spamar o chat, né? Vai tomar um banzinho aí de 300 segundos. Agradeço. V1, a diferença da V1 para a V2 é a questão da é, do contrato, né? E também das evoluções que aconteceram, né? Das evoluções que aconteceram dentro da própria Uniswap então a V2 é a mais utilizada e a mais líquida hoje então aqui tem mais é, funcionalidades é um, um custo teórico menor né mas é, a V1 não tem tanta liquidez então tome cuidado com a V1 tá perdendo liquidez a V2 está tendo muito mais transações é só você ver aqui o seguinte ó Uniswap V2 2 milhões de dólar nos últimos 7 dias de taxa Uniswap V1, 2 mil Então é pouco volume que tem na, na, na V1. O volume já está todo na V2. Então fica ligado aí. Né? Fica ligado. Fica ligado. 275, 326 likes. Vamos que vamos. Chegamos ao próximo do fim aqui da nossa live. Ahn, uh, Caião, Frederico Ajaíba, Caio, é, já que todo mundo tá perguntando sobre uma shitcoin, eu vou te perguntar sobre uma. O que você acha da Cardano? Parei. Eu falei, covarde, eu falei. É um covarde, né, velho? Tô ligado. Tô brincando, velho. Tamo junto, tamo junto, Fredão, tamo junto. Mas eu falei, né, velho. Eu falei que pra trade ela pode ser até bom, velho. Agora... Vai depender do que vai lançar aí, né? Se vai lançar alguma coisa. O que você acha da Tils? Tils É a plataforma de lançar tokens aí de fã-clube, né? Então vamos acompanhar aí como é que vai ser esse, esse desenvolvimento aí dessa área, né? É... Caião... E os continua sendo um bom projeto, na sua opinião? Não. Na minha opinião... Depois que eu cheguei no mercado cripto, né? eu cheguei ali para o começo de 2019. Então, e IOS para mim sempre já foi já uma coisa. Já, já deixa para o lado, deixa de lado. IOS, deixa totalmente de lado. Escanteio, total, né? Escanteio total. É, Cláudio Top Júnior, Trádio jun... caiu top, top demais. Que pena que cheguei no fim. Tamo junto, tamo junto, compadre. Vamos que vamos. Uh, Rodrigo Lopes, o Caio, que você acha dos oráculos de Fight, Chainlink e Band? Não, ben, eu já falei da Chainlink aí hoje, né? Véio? A Chainlink eu acho que vai superar o topo agora e vai navegar por outros mares aí que nunca foram antes visitados. Né? Então fica a dica. E Band pode sofrer um pouco desse desse hype também, né? Band pode pegar um pouco desse hype para ele também fazer acontecer. E live travou agora. Cláudio Claudio, traz tá, de online, ficou pesada. Travou? Travou não, velho. Travou não. Suave. Mandou cincão aí, Anderson Costa Silva. O que acha da IOS? Mete um abraço, mete marcha, Ada. Eu já falei, velho. A IOS eu não gosto muito, não, velho. Eu já falei. Eu não, não acho interessante a IOS. Né? Obrigado aí pelo cincão. Anderson, é Costa Anderson, tamo junto total. Mas eu não acho interessante, aí eu não. Não acho de maneira alguma interessante. A Ave vai bombar, eu acho que sim. A Ave também tem um potencial enorme. Porque, né? Vamos olhar aqui. Vamos olhar juntos. Por conta disso daqui, meus amigos. É só por conta disso daqui, ó. 1.3B, né? Eu também acho que a ave pode chegar a fazer, né? Chegar a 100 cem bi, né? A ave pode chegar a 100 bi, né? 100 bilhões de dólares. Esse daqui pode chegar. Tem potencial para. Se vai, não sei quando. Também muito menos, né? Mas eu acho muito interessante. Tem como olhar? Eu vou olhar os também, porque o Anderson mandou 5 ali. Mas vamos dar uma olhada, né? Mas a ave eu acho que ela tem potencial para fazer 100x, né? 100x é um dinheiro do caralho, é dinheiro muito ainda. Mudança de patamar. Vamos olhar aí os aí, a pedido aí do nosso amigo Anderson, né? E eu nunca nem olhei aí os, mas eu acho que não é nada interessante, não, viu, galera? Sinceridade. Bora, minha filha. 3 milha. 3 bilha. 3 bilha. 3 bilhinhas. Pra, pra fazer 100%, tem que ir pra seis bilhas. Pra fazer. Né? É. Eu não sei se tem esse potencial todo aqui dentro de EOS, tá ligado? 85% já chegou a 22 dólares, né? É. Quem sou eu, né? Quem sou eu? Ela vem aqui numa consolidação infinita ainda, não mostrou nenhum sinal ainda de rompimento, de, de consolidação do fundo ainda, ainda está nessa fase de consolidação do fundo ainda. Então, tem que se ligar, tem que se ligar, tem que esperar consolidar esse fundo aí. Daí, 85% de desconto ainda em dois anos. Pode ser que seja interessante, mas eu particularmente sigo fora. Isso daqui para crescer, tipo, mais 80 e, tipo, tem que voltar aqui a quanto, mano? 22 dólares, né? Difícil. Né? Mas pode ser que aconteça? Pode ser que aconteça. Né? Eu particularmente sigo fora e não acho interessante né, a exposição em news, né? Mas vamos que vamos. Ano então, que vamos, matando no macho, dia após dia. Breno Santana, muito obrigado pela sua resposta, Carinvestre. Desculpa pelo spam, você é muito top. É, agora sou membro desse canal top. Agradeço demais, velho. Agradeço aí, tamo junto. Obrigado aí pela, pela consideração, velho. É só não spamar, fica de boa. Aí, ó, Anderson Costa Anderson também se inscreveu aí, mais um membro do canal também. Tamo junto, Total. Obrigado aí. É, tanto ao Breno Santana que se inscreveu aí também. Junto com o Anderson Santana. Aliás, o Anderson Costa, perdão, que também meteu marcha e se tornou membro aqui do canal. Né? Fortalece demais a nossa parceria, pessoal. Eu agradeço de coração mesmo a todos vocês aí, porque o trabalho aqui não é simples. Curadoria do Mercado Cripto. Você tentar fazer com que suas pessoas que lhe seguem ali não passem por scans, não passem por momentos ruins, pulem todas as fogueiras, né? É uma coisa difícil, né? Então, vamos agradecer realmente a todos aí que fazem as coisas aí ajudando, fortalecendo o crescimento do canal aí. Obrigado aos novos membros aí da nossa comunidade. Uh, uh, conhecimento demais recebendo aqui nada mais justo que retribuir também de uma forma e a, alguma forma também agradeço aí Breno Santana obrigado Caio e metendo Macho tamo junto e galera com isso aí uh, saque em real a Binance é melhor ultimamente melhor ultimamente cara eu não sei eu não nem conta na Binance eu não sei eu não tenho então eu não sei como é que vai ser a questão aí o Rodrigo Crisunas tá mandando aí mais 10 e agradeço demais aí meu amigo obrigado demais a ele que é Yield de hacker já tá lá dentro da nossa comunidade fechada e agora tá mandando mais 10 aí 11 9, 10 e aí agradeço demais meu irmão obrigado dpi é legal para hold ou tem outs ruins no meio cara mais uma vez vamos passar aqui no dpi sintéticos vinte é sintéticos, vinte né? e é sintéticos, Ave, 17% top top maker top Uniswap top, Wire, top, Compound top, Loopring top, inclusive galera da Loopring aí ó que ganhou 66% aí nos últimos é, nos últimos é, momentos aí, né? Foi bem interessante aqui para quem estava exposto ao DPI, né? Rain Ponte entre Chains, né? Bitcoin Rain BTC, né? Top Kaiber, acho também bem interessante posição menorzinha 2.100 só Balancer também eles também acham interessante a posição menor mas eu, eu, particularmente, acharia bem interessante. Mas como eu tenho praticamente todos esses ativos aqui é, já na minha carteira, eu não, não comprei o, o DPI. Mas eu acho muito interessante, sim, viu, Rodrigo? Eu acho muito interessante, sim, o, o, o próprio DPI aqui fazer hold e, e, e segurar, porque esse mercado ele tende a crescer muito. É, e a gente está vendo o, o estouro da tampa. Né? O estouro total. dá uma atualizada aqui: 20.4 bi. 20.4 bi. Né? Então, o estouro total da tampa. Estamos lá. Né? Fazendo acontecer. Então, eu acho que se o mercado de faz subir como a gente espera, o DPI tende a subir e performar muito bem, muito melhor do que muito índice aí de ações e de small caps, de coisas doidas aí que tem no mercado tradicional aí, às vezes é vendido, né? E eu acho que eu particularmente, se eu não tivesse os ativos já, eu teria o DPI. Essa é a verdade. Essa é a verdade, né? Parabéns pelo trabalho, agradeço demais é, aí D. Tamo junto total. Gratidão a todos. É, Alexandre Furtado, cara, o que você acha o que o que você acha que o MoneyLegos do IF pode acontecer com outras em, entre outros blockchain quando, por exemplo, o Polkadot estiver 100% operacional? Cara, vai ser fantástico, né? Vai ser fantástico, porque simplesmente a gente vai ter mais opções para poder utilizar o nosso capital, né? Então quanto mais liberdade financeira a gente tiver para utilizar o nosso dinheiro melhor para gente. Então que seja, né? Que seja assim. O Ed Júnior aqui tá perguntando o que que é DPI, né? DPI é esse token aqui que a gente já falou hoje na live mais cedo aí depois tu assiste de novo, mas é o DeFi Pulse Index, né? Um index que mede né, e está exposto a esses ativos aqui que a gente estava comentando né em, em umas devidas proporções né que você comprando esse token você está exposto a todos esses ativos aqui na alta né então é exatamente isso que é o DPI e é isso aí galera Doge network eu tenho também um pouquinho de dinheiro Doge network eu tenho também um pouquinho de dinheiro Louise Lima tá perguntando aí, dois network, eu tenho um pouquinho, acho que 100, 200 dólares lá, talvez. Né? Nem sei quanto é que tem lá. Vou dar até uma olhada depois. Tamo junto. Agradeço aí a todo mundo que chegou aí, galera, tirando suas dúvidas aí, são 268 pessoas na live agora no momento, 353 likes, estamos finalizando aqui o nosso almoço cripto de hoje. Prazer enorme estar aqui com vocês hoje. Tivemos membros inscritos no canal, tivemos pessoas também entrando na nossa comunidade do Telegram. É muito imprescindível que você participe aí da nossa comunidade do Telegram. Agradeço demais aí a todos vocês, meus amigos, o mundo. O mundo, vocês já sabem, ele é de quem investe. Se o mundo é de quem investe, vocês estão aqui por conta disso, meus amigos. Vocês estão aqui atrás de investir o seu capital. Né? e investir de maneira mais ciente, investir de maneira mais efetiva a sua participação do seu portfólio. Né? Pensar e focar exatamente como você pode fazer o seu portfólio, né? multiplicar diversas vezes o seu capital. Então, com esse intuito, agradeço demais a presença de todos vocês, meus amigos. O mundo, ele é de quem investe. Qualquer dúvida, deixa... No comentário, vamos ver aqui, iF rompeu? Rompeu o quê? <laughs> A galera botou as paradas no meio no final, velho. Será que rompeu vamos ver. Eita, compadre. Eita, compadre, like e vai. vai. Vai, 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 vai. É com esse clima de alegria e de festividade, de rompimento de topo que nós Finalizamos aqui a nossa live de hoje, meus amigos. Um abraço a todos. O mundo é de quem investe. Qualquer dúvida, deixe no comentário. Deixa a sua opinião aí, que é muito importante. Um abraço e valeu. Falou.